Boa noite, pessoal! Estamos começando nosso programa ao vivo com o Henri Cristo, que daqui a pouquinho começará a responder as perguntas de vocês. Agora, ele procederá com a dissertação. O Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto qual Teus olhos temíveis, tudo descobrem, tudo bem. Ilumina-me para que eu te sirva sem equívocos, glorificando-te hoje sempre, ó Pai. Concede, ó Pai Santo, dom da assimilação aos que me ouvem. Graças te dou, Pai Santo, porque escutas e atendes minhas súplicas. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes. Conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que anunciei prenunciando meu retorno. Eu sou emissário do Pai. Reconheço o vosso direito de pensar e dizer o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber que sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente ao meu Pai, andar indumentado assim, os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a Terra continuou gravitando em torno do Sol. O Sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser Sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continuo sendo o mesmo que crucificaram. Não me é facultado abrir a cabeça do Nécio com um serrote e introduzir-lhe um bilhetinho dizendo: acorda-te, ignorante, desperta-te, sou Henri Cristo, filho do homem. Somente o demônio. Herodes, possuído pelo demônio, perdeu e exige milagres. Maligno disse enquanto eu jejuava 2000 anos, se és o Filho de Deus, transforme estas pedras em pão. Ao que lhe respondi, nem só de pão vive o homem. Em verdade vos digo, eu não preciso provar nada a ninguém, porque o óbvio é ululante e não carece de provas. Vós, meus filhos, é que necessitais provar que sois dignos de meu Pai, Supremo Criador, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente, onipotente, único Senhor do Universo. Eu sou o Libertador. Voltei a este mundo para libertar o meu povo do jugo dos falsos religiosos, dos grilhões da idolatria, da fantasia e da mentira. Amo a liberdade, por isso deixo livres os seres que amo. Se voltam, é porque me reconheceram e são meus filhos, dignos de meu Pai, Senhor e Deus. Se não voltam, é porque jamais tiveram parte comigo. Se vedes em mim alguma coisa ou ato aparentemente faltoso e injustificável, o erro não está em mim, e sim na maldosa ótica de vossa visão. Em mim não pode haver erro, porque sou puro e vim sem livre-arbítrio a este mundo só para executar a vontade do Ser Supremo e Perfeito que me reenviou. E quando ousai julgar-me, estarei sendo julgado por Ele. Benditos são os olhos que me veem e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz. Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, porque só vos falo que escuto o meu Pai que é em mim. Que a paz seja com todos, meus filhos. Que venham as perguntas. Bom, primeiramente, o senhor tem uma mensagem do Sean Peoples da Austrália. Henri, gostaria que o senhor falasse sobre telepatia e amor. Que eu falasse sobre telepatia e amor. Oportuna a pergunta. O amor verdadeiro, ele estabelece uma simbiose entre aqueles que se amam, que muitas vezes uma pessoa que ama a outra está em outro continente. Isso já eu tive a ocasião de ver, testemunhar muitas vezes. E isso todos os que me ouvirem terão facilidade de assimilar o que falo. Em outro continente ele pode
sentir o que aquela pessoa amada está passando, se estiver principalmente em algum momento de dor, de sofrimento, ou se ela estiver sendo agredida. Lá num outro continente, a pessoa que ama pode, mesmo num outro continente, eu me refiro, porque vai ter na outra cidade, num outro estado, mas até mesmo num outro continente, ela pode sentir o que aquela pessoa amada está passando. Isso é uma coisa fantástica, é um fenômeno místico, cósmico. Mas isso acontece com os que se amam, verdadeiramente. Uma vez, uma pessoa querida minha, pessoa que eu amava muito, estava durante 3 dias agonizando no hospital no Rio de Janeiro e eu estava em Curitiba. E eu não sabia por que eu sofri tanto, eu não conseguia nem me mexer, fazendo só aquelas dores, até que finalmente veio a notícia que essa pessoa querida era um filho meu, um homem, filho que eu me refiro a alguém do meu coração, que ele havia sofrido um acidente e esses 3 dias ele ficou agonizado lá, porque como ele não conseguiu se comunicar com parentes, tiraram os órgãos internos dele para negociar e venderam, e ele tinha apenas sofrido um acidente e ele morreu por conta disso. Eu senti, quando veio a notícia do passamento dele, que a irmã dele me avisou que ele tinha passado, eu compreendi. Ela veio alguns minutos depois, uma meia hora depois, que parou a minha agonia. Eu estou dando esse testemunho pessoal para ver como efetivamente, não era o meu caso com essa pessoa, não era, digamos assim, como seria o caso dos romances, dos amores, né? Entre homem e mulher. Era um filho meu que estava agonizado e não conseguiu, claro que ele tinha alguma purgação para pagar, logicamente, para não ter conseguido comunicar-se com ninguém, mas eu vivi isso. Então, portanto, assim também, uma pessoa que ama a outra, seja parente, seja, nesse caso era um parente meu, seja, era um filho meu, filho que eu digo parente do coração, e assim também pode um homem que ama a mulher, ou a mulher que ama o homem, sentir, ter um pressentimento, chama-se pressentimento popularmente, que algo se passou lá com outra pessoa, e se passa. E também, às vezes, não raro, eu falo aqui para os discípulos sobre uma pessoa que faz tempo que eu não vejo, mas que eu amo, que faz tempo que ela não se comunica comigo, eu terminei de falar o nome dela, o telefone toca, ela está ali querendo saber de mim. Isso é incrível, já aconteceu várias vezes. Então isso é a telepatia, é a comunicação mística, cósmica, que ocorre entre os que se amam, porque, mas precisa, para que isso aconteça, ter o amor. Se não, ou então o ódio. Também acontece com o ódio. Quando uma pessoa odeia a outra, ela vai sentir uma espécie de bem-estar a hora que a outra saiu do mundo. É uma coisa muito estranha isso, viu? Mas é a verdade. É, faz parte do contexto cósmico da natureza, entende? Faz parte da relação de coração para coração. Eu entendi a pergunta, espero que tenha sido bem conclusiva a minha resposta. Espero. Pergunta dele ainda. Qual a conexão telepática que existe entre o INRI e os membros da comunidade da SOUST? Bem, essa segunda pergunta, bom, eu já entendi. Porque ele é aquele que fez aquele documentário, né, lá da Austrália, e ele veio fazer essa pergunta. Então é o seguinte, que eu e os membros da SOUST, seja os discípulos juramentados que fazem parte do corpo eclesiástico, seja os discípulos ecléticos que vivem no exterior da SOUST, no exterior do Reino de Deus formalizado pela SOUST, existe dentro da lei da igualdade, que consiste unicamente em distribuir-se desigualmente ou desiguais na medida em que se desigualam, uma forte conexão, uma forte ligação. Por exemplo, eu estou aqui na casa sede, se lá na outra casa acontece alguma coisa, digamos assim,
algum acidente, alguma pessoa lá na outra casa tem algum problema sério, eu aqui já sinto e aviso. Mando alguém se interfonar para lá, perguntar o que está se passando naquela casa. E aí vem a resposta. Se alguém está sendo assim, tendo algum problema de saúde, que todos são humanos, né? E daí eu digo, opa, vem aqui meu filho, ou vem aqui minha filha, e vou ver o que posso fazer. Então existe uma comunicação, se alguém tiver, porque são todos seres humanos, estão sujeitos sim a ter alguns momentos de vulnerabilidade e serem agredidos pelos espíritos das trevas, eu sinto aqui, mando averiguar. Nem sempre eu sei quem é a pessoa, às vezes me vem a imagem da pessoa que está sendo atormentada e outras vezes não dá para identificar a imagem. Sei que é aqui dentro dos limites da SUS, porque dos muros para cá que eu sinto-me responsável, assim, de forma veemente, pelos que o Senhor designou para viver comigo. Eu sinto, inclusive quando chega alguém aqui, do lado de fora, alguém que vem de fora e entra lá pelo portão lá de trás, portão lateral onde tem a recepção, eu sinto aqui que alguém chegou, se não me comunicaram, eu sinto que chegou alguém que não mora aqui dentro. E daí eu tenho que, quero, preciso saber a que veio para poder proteger, porque as pessoas vêm lá do mundo acompanhadas de muitas energias, muitos corpos sutis, nem sempre graciosos. Eu tenho que então, responsável que sou, regente que sou, nomeado pelo meu pai do reino dele, sou responsável de fazer com que haja um controle, o equilíbrio e a paz aqui. E assim, se é isso que ele queria saber, o restante é o que vem aqui, viu? Faço o teu convite, meu filho. Vem aqui pessoalmente visitar-me. Agora mesmo, estando disseste que quando ias para a Espanha ias vir ver-me, seja bem-vindo. Aí então podemos ter um colóquio olho no olho, né? Tenho todos a minha paz. Pergunta de Pérez Juan. Inri, em Apocalipse 2, 17, sobre o fruto da árvore da vida que será dado àquele que vencer, podemos ser eternos juntos ao Pai ou a árvore da vida ainda é o Filho? A interpretação do Apocalipse é tão variada, mas tem uma só que é verdadeira. O fruto da árvore da vida, meus filhos, é o sexo. Ao que vencer, ser-lhe-á dado a comer do fruto da árvore da vida, que está no paraíso de Deus. Paraíso de Deus, no corpo de cada ser humano, é o cérebro, onde a paz simboliza a presença de Deus e o calor, a dor de cabeça, simboliza que aquela pessoa se distanciou do equilíbrio concernente à paz do reino de Deus.